Jardim Dom Bosco 2, em Aparecida de Goiânia. Nós estamos exatamente na Rua Luiz Ferreira Leal. Aqui os moradores já tem muita coisa para reclamar, principalmente da falta de asfalto. Tem uns lotes baldios que o pessoal utiliza para poder jogar entulho. Por aí já estava bom, né? Só que o que está ruim às vezes tende a piorar. Olha só como estão as lixeiras aqui do setor, lotadas. De lixo, você pode contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, só aqui onde eu tô. Se eu quiser continuar contando, filho, posso subir aqui lá pra cima que eu vou encontrar muito mais. O Odre tá aqui para reclamar, porque ele, quando alugou uma casa aqui ou comprou uma casa aqui, ele não esperava por isso. Não é complicado conviver com esse mau cheiro, com essa suje sujeira demais, viu, porque. Tem semanas que está com esse problema aqui no setor e isso aqui está ruim outras ruas estão bem piores, né? E a gente precisava de um, de um parecer né, da prefeitura porque está complicado, viu? Desde quando que não está sendo feita essa limpeza? Uma semanas da, da, da eleição. Se não bastasse aqui a falta de asfalto e essa lixaiada agora? Pois é, a lixo aqui está demais. Todo lugar que você passa é desse jeito. O lixeiro tem mais de 15 dias que não passa na sua casa. Como é que é conviver com a lixada dessa, esse mal cheiro, cheia de criança? Tá fedendo demais o lixo, fede longe dentro de casa, quando o vento passa, você tem que sair dentro da casa por causa da do lixo. E a indignação aqui no Jardim no Bosco 2? É uma sorte. Os Principais problemas tá sendo o lixo, né? Acumula bastante bichinhos, né? O mau cheiro incomoda bastante também, né? São várias coisas que nós temos o direito de ir e vir, né? Mas sem caatinga, sem lixo, sem sem bicho meio da rua, né? A gente vive aqui numa situação muito complicada, porque o mau cheiro é insuportável. Isso atrai moscas para dentro de casa, baratas e ratos. E o lixo aqui era coletado duas vezes por semana. Aliás, três vezes: terça, quinta e sábado. Agora passa até quase um mês sem coletar o lixo.